Olá, você que se liga agora em mais uma transmissão de um clássico do futebol brasileiro. Hoje é dia de confronto entre Palmeiras e São Paulo, duas grandes forças do nosso futebol. O primeiro é o clube com mais títulos de campeão brasileiro. O segundo, clube nacional com mais títulos internacionais. É um derby de muita tradição em campo e que costuma brindar a torcida com grandes jogos. Tomara que a partida de hoje também seja assim. O Allianz Parque, este lindo e moderno estádio inaugurado pelo Verdão em 2014. Hoje é dia de amistoso, que de amistoso, convenhamos, não tem nada. Nem para o ímpar eles gostam de perder um do outro. Pode até ser amistoso, mas na boa, não existe amistoso em clássico, né? Como diz o presidente, né? O clube ganhar do outro é um verdadeiro campeonato à parte. E é mesmo, né? É um campeonato e por isso o jogo fica muito mais interessante e com praticamente nenhuma cara de amistoso. O juiz autoriza e a bola rola. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Ele é um lateral direito dos melhores, para não dizer que é um baita ala, para não dizer mesmo que é um ponta direita no seu time. Ele joga em todas essas funções muito bem e no meio também, se bobear na outra lateral, além de bater faltas. É ele, Daniel Alves. Acho que eu vou concordar com você. Tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Ele mandou a bola para frente. Scarpa. A metida de bola para frente. Henrique. Tentou o passe. Everson. Procurou alguém ali na frente. Tchê. Bruno Henrique. Agora é a vez de Daverson. Defesa incrível do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. De defesa. Tchê. Dani Alves. O São Paulo está jogando dentro. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Tchê. Abriu o jogo lá na direita. Alves. Levantou bem no meio da área. Marcos Rocha. Meteu um bico nela, lá pra frente. Recebe Alexandre Pato. Chegou bem, recuperou a bola. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. William. William tá descendo com tudo ali pela esquerda. Lançamento por entre a defesa. Jogou na frente pra ver o que dá. Tchê. Vai mandar a bola direto para o ataque. Vem o passe. A posição é boa. Cruzou, bola na área. Limpou a área ali atrás. Lá vem ele de novo. Partiram da defesa para o ataque. Bruno Henrique tentou a metida de bola. Ele tem uma ótima oportunidade. A batida! Opa, que beleza! A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. O
juiz mostra o cartão amarelo para ele. Tchê. Recebe Alexandre Pato. Passe pra frente. Lá vem o contra-ataque. Scarpa. Abriu ali pela direita. Mandou por cima. Reinaldo. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Chegou junto, desarmou o adversário. Bruno Henrique procurou o lado do campo. William. Gustavo Scarpa. A metida de bola. Muita bola rolando, nada de bola na rede. Arboleda. Tchê. Alves. Tchê. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Agora é a vez de Deverson. Bruno Henrique. Recebe o William. Bola enfiada pelo meio da defesa. Essa aí ganhou por cima de cabeça. Não conseguiu acertar de cabeça. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Toque pelo alto. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Se ela tivesse chegado. Acabou o primeiro tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Por enquanto, ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Vai começar outra vez. Nada de gols no primeiro tempo. Quem será que vai inaugurar o placar? Vitor. Bola enfiada entre a marcação. Fizeram direitinho 1-2 ali. E acaba arrumando a casa ali atrás. A posição é boa. Ficaram tocando a bola, mas não tiveram objetividade. E a defesa deu um jeito de afastar o perigo. Olha o lançamento. Recebeu a bola sem marcação. Aqui é o local ideal para o cruzamento, hein? Mandou a bomba. O jogo está parado. Marcado o impedimento. Reinaldo. Hernanes. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Everson fez o lançamento para frente. Everson ficou com a bola na tentativa da enfiada. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar dentro. Lá vem o passe pelo alto. Opa, que beleza!
Olha a batida! Bola lançada para o ataque. Hernanes. Recebe Alexandre Pato. Alexandre Pato! A bola não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Esse é o tipo de marcação que tira o técnico adversário do sério. Na verdade, ó, já tirou, hein? Não pode deixar ele pensar, porque se pensar, aí morreu o burro. Borja! Dudu! Driblou, boa jogada! Chegou na marcação e recuperou a bola. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Vitor. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. E ele recebe em boa posição na ponta. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Mandou a bola para o ataque. O time conseguiu o contra-ataque. Abriu o jogo pela esquerda. Dominou a bola, pode cruzar. Cruzou. Zero a zero e qualquer um pode ganhar ainda. Alves. Tchê. Meteu a bola pra frente. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Hernanes! Dominou certinho a bola, mas não pegou bem na finalização. Hernanes não pensou duas vezes para bater em gol. Não se pode deixar um jogador com um chute tão potente como ele, tão livre, tão desmarcado. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Vai ter gente nova entrando em campo. Até agora não surtiu o efeito desejado a primeira troca. Quem sabe a partir da segunda, né? Borja! Metida de bola ali pro companheiro. Alexandre Pato. Vem o passe. E a bola chegou nele. Chutou! Estão jogando bem, estão pressionando, jogando pra frente, jogando pelos lados, arriscando, estão se esforçando, legal. Mas perderam mais um gol, né, meu? Hernanes! Mandou mal! A jogada por dentro foi ótima, faltou só uma conclusão no mesmo nível. Marcos Rocha. Dudu. Agora é a vez de Scarpa. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Borja. Recebeu em boa posição. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Chegou e cortou. William. Melo. Agora é a vez de Scarpa. Meteu ali pela direita. Dudu cruza. Subiu. Gol! Golaço! Gol! O time abre o placar com um golaço. Ou
outra missão de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Chegou a hora da substituição. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. E agora? Será que conseguem se segurar? O Palmeiras está conquistando um belo resultado. Está acabando, hein? A última oportunidade. Tem aí a chance, tem que cruzar. E não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Algum comentário sobre a partida de hoje? O Palmeiras entrou em campo para vencer desde o início do jogo. Clássico é assim, acaba igualando os desiguais. E foi o que aconteceu nesta grande vitória da equipe. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.